Canal Brega exclusivo. Yeah, yeah. Yo. Tá da boladão, baby. JS. Não bloqueia ele, não. Deixa esse otário ver. Que agora o vacilão chorou que perdeu você. Rejeita essa ligação. Não vale a pena bater boca. Corre lá no Instagram e posta uma foto com a amiga mais louca. Rejeita essa ligação. Não vale a pena bater boca. Corre lá no Instagram e posta uma foto com a amiga mais louca. Vai, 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 vai correndo atrás. Vai, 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 vai. Essa mina não te quer mais. Vai, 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 vai correndo atrás. Vai, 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 vai correndo atrás. Vai. Vai, vai, vai correndo atrás. Vai, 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 vai. Essa mina não te quer mais. Yo, yo. É o Dada boladão. Vai, vai. Não bloqueia ele não. Deixa esse otário ver. Que agora o vacilão chorou que perdeu você. Rejeita essa ligação. Não vale a pena bater boca. Corre lá no Instagram e posta uma foto com a amiga mais louca. Rejeita essa ligação. Não vale a pena bater boca. Corre lá no Instagram e posta uma foto com a amiga mais louca. Vai, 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 vai correndo atrás. Vai, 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 vai. Essa mina não te quer mais. Vai, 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 vai correndo atrás. Vai, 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 vai correndo atrás. Vai, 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 vai correndo atrás. Vai, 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 vai. Essa mina não te quer mais. Canal Brega exclusivo.